minhas lindezas, hoje é dia de resenha. Estou levando uma resenha pra vocês. Por quê? Comprei produtos novos muito legais que eu ainda não ouvi, assim, muitas pessoas falando, principalmente aqui no Brasil. E eu tava ansiosíssima. Testei por bastante tempo, vocês sabem como eu sou, né? Pra resenha eu testo, faça chuva, faça sol, com isso, com aquilo, com primer, sem primer, pra testar realmente todas as possibilidades de um produto. Então hoje a gente vai falar das maquiagens IEM, que é a linha de maquiagem da Michelle Phan, que é a minha guru super inspiradora aqui do YouTube, que é uma pessoa assim que eu sigo há muitos anos e admiro muito o trabalho dela, que eu falei no último vídeo de 10 perguntas. E comprei produtinhos pra pele, porque sempre que tem novidade de maquiagem eu gosto é mesmo de testar os produtos pra pele, mais do que sombra, batom e qualquer outra coisa. Então hoje a gente vai falar do CC Cream e do corretivo. O CC é o The Everything CC Cream e o corretivo é o The Great Cover Up. Eu vi que a Michelle usa muito esse corretivo, inclusive para dar mais cobertura em alguns pontos nos tutoriais, então é isso que a gente vai fazer hoje. Como usar o CC Cream, quais são as vantagens dele, como que ele funciona, quais são os ativos e como você ampliar a cobertura desses produtos mais leves com o seu corretivo. Então é bem assim, é sucesso e beleza com resenha com novidade. Eu espero que vocês aproveitem bastante as diquinhas do vídeo de hoje. Mas vamos lá, pra quem pegou o bonde andando, tem o BB Cream, que foi o primeiro creminho multifuncional com efeito de maquiagem e efeito cosmético também, e o CC Cream. Qual que é a diferença? Digamos que o BB Cream é como se fosse um photoshopzinho pra sua pele, no sentido de textura, deixar a pele mais uniforme, disfarçar esses poros, linhas e por aí vai. E o CC, ele já tem um efeito mais de correção de tom, de uniformização de tom da pele, não tanto da textura. Então não é um produto que eu digo que serve pra quem tem poros muito dilatados como os meus. Vocês vão ver no vídeo como é que isso funciona. Qual escolher? Os dois têm fator hidratante, BB, CC. Os dois têm filtro solar, os dois têm efeito anti-aging, tem um monte de efeitos iguais. Eu ainda sou mais fã do BB Cream, mas eu gosto do CC Cream pra ter também repertório aqui pra contar pra vocês e de vez em quando um fator mais hidratante. Geralmente eles hidratam bem, são bons pra pele seca e bons pra pele madura. É um produto que vai pra quem gosta de pele nada, de pele muito bonita, assim, sem parecer maquiada, porque geralmente... Imaginem que o CC Cream, ele funciona como uma meia calça, que assim, é muito leve, é transparente, não é base, ele não tem a cobertura da base. Tem alguns asiáticos ou como da Clinique que eles realmente têm mais cobertura, mas é raro. Ele deixa a sua pele naturalmente mais bonita, sem parecer maquiada. Eu achei que esse da IEM realmente cumpre isso. Ele é bem leve, bem sutil, vocês vão ver agora um pouquinho da aplicação dele pra entender. Ó, gente, é essa quantidade mais ou menos que eu vou usar. Vou passar de um lado só pra vocês verem a diferença de um lado e do outro. Geralmente quando passa você não vê nada, mas dá uns 5, 10 minutos é quando ele realmente atinge o melhor potencial dele. Então, na verdade, aquilo lá foi pra metade do rosto exatamente. Então é um produto que, por ser muito leve, ele tem uma textura assim bem fluida, apesar de ser cremosinho, quando você passa ele espalha muito bem. Eu, como quero que ele se concentre um pouco mais, aplico um pouco mais, mas isso é uma decisão sua. Com e sem. A diferença é muito sutil, mas gente, o papel do CC Cream é ser sutil. Então eu vou passar do outro lado e vou chegar bem mais perto pra vocês verem. O que eu sinto é que é uma leveza, é como se fosse uma película muito fina, pra não aparecer justamente, então a gente tem um pouco mais de luminosidade. E levemente mais uniforme. É claro que eu tenho muita sarda, então na minha pele realmente não dá tanta diferença em uniformidade, mas pra uma pele normal, que não tem mancha, é maravilhoso. Pra vocês verem realmente, a hora que passar aqui, o que que acontece com esses poros, com essas sardas, porque você vê que ele tem cor. Só que ao mesmo tempo, espalha bem e é como se fosse uma segunda pele, nada pra oferecer muita cobertura. Lembra que o pescoço, colo, tudo isso é continuação. E precisa estar em sintonia com o que você está pondo no seu rosto, então desça também com maquiagem. Onde eu quero mais cobertura do batidinhas e onde eu quero assim só uma leve cobertura, a gente espalha. A essa altura do campeonato ele já tá sequinho na pele. Apesar de ser mais hidratante, eu sinto que ele não chega a ser pegajoso no toque. Mas dependendo de onde eu tô, por exemplo, em São Paulo é mais seco, ele seca mais rápido. Em Santos ele demora um pouco mais pra secar. Eu gosto, aquele efeito pele linda sem maquiagem,
Mas agora, para quem gosta de mais cobertura, a gente vai aplicar o corretivo. E eu vou mostrar de que forma que você pode ampliar a cobertura dos seus produtos de pele com o seu corretivo. Eu vou usar os dedos e um pincel. Gente, uma quantidadezinha de nada. Isso daqui rende muito. Então, eu vou aplicar bem aqui na região da olheira. Subir um pouquinho para a sobrancelha. E já descer um pouquinho aqui. Lateral do nariz. Como se fosse um triângulo. E até bom, gente, com esse tipo de pincel gordinho, um pincel dual fibra, quando você faz esses movimentos contra a pele, você acaba preenchendo aqueles poros muito dilatados. Então eu gosto de fazer isso também para dar uma maior correção. E olha só como ampliou a cobertura, como se eu tivesse passado base mesmo. Já melhorou bem o aspecto das sardas, eu gosto delas, gosto muito delas, mas para caso quem queira ver como funciona o corretivo para isso, aí tem que ser um corretivo mais potente, de alta cobertura mesmo. E pra gente ampliar nossa correção de uma maneira bem uniforme, a gente fez aqui esse triângulo. Agora a gente aplica bem no centro do queixo. E já traz aqui no alto do nariz. Sobe aqui. Já traz acima do arco. Continua aqui nesse meio, espalha bem. Bigodinho chinês. Qualquer vermelhidãozinho que você tenha nos cantinhos da boca, em volta dos lábios, espinha, alguma coisa pontual que você queira corrigir, uma pinta, uma manchinha. Gosto de aplicar, ó, com aquelas batidinhas e o pincel e depois assentar. Com os dedos. A dúvida que não quer calar, fiquei oleosa? Fiquei, gente, porque não é um produto exatamente para pele oleosa. Então é assim que fica depois de umas 2 horinhas. Já senti nos meus testes que com o pó por cima, finalizando, também não ajuda muito. Como deu certo pra mim? Usando uma base ultra seca, uma base ultra matificante. Então, pra vocês terem ideia, com a Time Wise da Mary Kay e com a Matte Master da MAC, que são as minhas preferidas, com a Maybelline Superstay 24, deram certo por cima, tá vendo? Então pra você que tem aquela base super seca que craquela, mesmo que você tenha pele oleosa craquela, CC Cream por baixo dá super certo. Aí sim funcionou. No meu teste, gente, eu não senti transferência. O CC, ele demora um pouco pra ser absorvido pela pele, ele demora um pouco pra dar uniformização, porque os pigmentos dele, uma vez que você coloca na sua pele, não é na hora como a base que você põe já cobre tudo. O CC Cream e alguns BB Creams, eles vão se transformando, coisa de 5, 10 minutos pra alcançar o efeito total. Achei que ele realmente hidrata, deixa a pele com um aspecto mais bonito, cobertura levíssima, não tem disfarce de poros, quanto a isso eu não posso elogiar, mas também ele não promete isso, porque o que ele fala que vai fazer, ele faz. Não é um produto que promete te deixar com a pele livre de oleosidade, não é um produto matificante. Então, quanto a isso, gente, se eu fiquei um pouquinho oleosa, não posso nem reclamar, porque não é essa a função dele. Outras características do CC Cream, The Everything CC Cream, fator 30, filtro solar fator 30, e o corretivo não tem proteção, então por isso que eu gosto de passar o CC Cream em volta de tudo e depois o corretivo. Já o corretivo você consegue sim, dá um pouquinho mais de cobertura, mas tem que dosar muito bem, porque esse corretivo, ele é bem cremoso, ele é leve, mas ele é bem cremoso, você usa só um pouquinho, mas ele sim transfere um pouco, daí você tem que selar com um pozinho por cima. Caramba, meu Deus do céu, passou um avião que parecia que ele tava, tipo, na vertical, ô louco. 3, 2, 1. Eu não sei o que eu tava falando. O que eu tava falando mesmo? A base? Ah, tá. Muitas pessoas usam o CC Cream por baixo da base, como um efeito de um hidratante. Dúvidas frequentes. Ju, onde compra ele? Bom, a IEMA, essa linha de maquiagem da Michelle Phan, tem um site mesmo, como se fosse uma loja virtual. E diz que entrega para vários países no mundo. Mas quando eu fui verificar sobre isso, achei um tanto burocrático. Que você precisa se cadastrar num site que vai gerar um endereço seu nos Estados Unidos. Não é nada fora da lei, isso existe. Então você tem que se cadastrar nesse site, gerar um endereço e tal, e eu chutei lá, eu fiz uma simulação de frete para um pacotinho de 500 gramas, 1 quilo, 40, 50 dólares, ou seja, 40, 50 dólares para mim é um monte de maquiagem, não achei que valia muito a pena,
Mas o que, que eu fiz? Eu gosto muito do site, o Amazon.com. É uma espécie de Mercado Livre melhorado, tem pelo mundo inteiro. Então, quando vai alguma amiga viajar, eu compro por lá e mando entregar no hotel dela. Lembre sempre de pedir para sua amiga checar se o hotel cobra para receber pacote, que tem muitos hotéis em Miami, na Flórida, nos Estados Unidos, lá mais para a parte de Nova York, onde vai muito brasileiro, que eles cobram para receber pacote. Então, cheque sempre isso, porque não é barato. Então, eu comprei pelo Amazon, mandei entregar e o preço dos produtos é muito bacana. Se eu não me engano, eu vou deixar lá no blog o preço. O corretivo foi 17 dólares. E o CC Cream foi 20 e poucos, eu deixo lá pra vocês. É claro que os produtos quando você compra, quando você recebe, enfim, vai testando de várias formas. A gente gosta de testar produtos de todos os jeitos, combinado com outros produtos também, até que uma hora vai dar certo. Pra você não deixar aquilo ali, aquela base que não tem tanta cobertura, aquele corretivo que cobra demais, e você não sabe como usar, combinando eles muitas vezes dá certo. Começa a fazer essas alquimias aí na sua casa, que eu tenho certeza que você vai aproveitar muitas maquiagens que estão ali encostadinhas, tá vendo? Um beijo no seu coração, espero que aproveitem as dicas. Obrigada por estar aqui mais uma vez, suas lindezas. E eu te vejo no próximo vídeo. Tchau, tchau.